Oi? É 2h20, está aí marcado, minha filha. Gustavo Rita, não é? Obrigada. Está muito suja, muito suja, gente. Tens praia, apanha 10 minutos de sol na tua varanda, vai para a rua, vai para o parque. Depende, sempre tens de arranjar tempo. Mesmo quando eu trabalhava 16 horas por dia na hotelaria, eu arranjava sempre um dia que eu ia para a praia e ficava para apanhar um sol, para ficar na natureza. Isso é bom. Muito bem. Que idade é que tu tens, Helena? Mental ou física? Física. Física 28. Não, deixa-me fazer melhor a pergunta. que idade é que este corpo tem? Este corpo tem 28. 28 o quê? Verões ou primaveras? Verões. Inverno, já metade da vida, estou a morar aqui quase. Peraí, eu morei na Ucrânia até 14, neste momento tenho 28, se quer dizer que metade está de lá, metade vivo cá. Por isso agora já não podes dizer isso. Vai fazer, a partir do momento que faz 15 anos que estou em Portugal, já sou mais portuguesa do que ucraniana. Né? Sabe que é bonito? Bonito, bonito é gravar, olha aqui. Bonito, bonito é gravar aqui na praia, com o olho fechado, com o olho todo torto. E deve ser um vídeo mesmo lindo assim, mesmo lindo.
gajo toda murcha, assim, com aquela cara esquisita a tentar conseguir olhar no sol. Gente. Não és tu que queres mostrar a realidade das coisas? É verdade, mas nós sempre queremos mostrar. Então estás com truques. Não é truques. Porém, há momentos que nós estamos naquela situação assim um pouco awkward, sabes? Momento awkward é quando estás assim no sol, a querer olhar para a câmara com cara torta. Como é que está a praia hoje? Muito boa. Mas tem muitas algas, não é? Sim. Quem está com fome pode ir comer. Está imaginando, não foste para casa? Não. Só vou para casa quando acabar esse catapão de água. Hidratação. Alguém vem para a praia com um garrafão de água. Gente, o pior erro que as pessoas cometem é ir para apanhar sol e beber álcool. Álcool em si já desidrata. Estar no sol também desidratamos. São duas desidratações ao mesmo tempo que não nos faz nada bem. Então, quando estão no sol, é só água, unicamente. Nada de álcool, tá? Nem refrigerantes e nem doces. Essa coisa de bola de Berlim, comam mais a fruta. Tem vida, tem líquido. Farinha vai vos deixar secos, com corpo desidratado. Estamos no sol, água, muita água, né? Como é que se diz água em ucraniano? Водичка. Muita водичка, tá, gente? Não comes nada quando vens à praia? Não. Barriga, só água? Barriga vazia. Para depois poderes desfilar. Dizer, nossa, essa barriga é mesmo chapada. E o teu marido não fica com ciúmes? É por isso que ele montou essa tenda para mim e isolou-me completamente. Está aqui a resposta, gente. Eu tenho isolamento. Como é que é? Isolamento total. Um castelo. Ele não tem ciúmes. Ele simplesmente faz um castelo na praia. Para a princesa. Ele diz que hoje estás muito bonita, vamos isolar. Massagem na barriguinha, vá. Assim? Meu Deus, que ele gosta tanto de massagem na barriguinha. Não, estica o tríceps, vá. Que bom, né? Massagem na barriguinha, vá. Ai, oi. Quem é? Quem é o gatinho mais lindo desta vida? O que é que fazes aí? Estava eu saindo aqui de casa, toda chique, gente. Atropelei nas escadinhas, rasguei dois chinelos ao mesmo tempo. Não basta só um, é que foram dois. Dois ao mesmo tempo. Mas como é que é possível, ah? Mulheres com cabelo curto muito bonitas, né? E sensuais, por isso. Estás a ver? Estou a dizer uma coisa, estou a dizer ao mesmo tempo o outro, né? O que é que tu gostas? Ter cabelo grande ou curto? Eu adoro cabelo grande.
Será que é hoje que a gente encontra? Não sei. Acho que sim, lá tem. Lá tem, vamos ver o preço. A caça do tesouro. E qual é o anúncio do tesouro agora? É encontrar um coco. Há países onde o coco apodrece e a gente aqui está à caça dele, à procura. Encontrar um. Quais países? Países? Brasil, países tropicais, né? Brasil, República Dominicana tem também, né? Eu quero gravar para vocês receita. Isto é, esta receita que vou gravar vai ser receita para quem? Para pessoas que moram em sítios tropicais. Espero que o dinheiro que a gente vai gastar naquele coco, quando abrir, que aquele coco seja bom. E não sem uma bocinha nenhuma, como eu comprei na outra vez, né? Gente, na última vez, porque eu me... Mas agora, mudando de assunto, estás para bronzear? Sabes? Eu nunca te vi tão bronzeada. Sabes que o sol este ano gosta muito de mim. Eu acho que tu estás mais escura do que eu. É, na verdade sim, se tu não tivesses ido à praia comigo ia ficar mais escura. Agora vamos aqui para o Espaço Casa, que é uma loja de coisas lindas para casa. Ao supermercado grande, a ver se tem cocos e se tiver, claro que vou comprar, que eu vos prometi, né? Vamos fazer receitinha. Vamos lá, isso. Isto é Jumbo aqui em Faro e eu sei que aqui tem cocos. Vamos ver o valor e a qualidade deles. Queres ver aqui, Rabi? Seco está 4,29 ao quilo. 4,29 ao quilo, e vem de onde? Isto aqui? É pá, agora é a sorte. Gente, está 5 euros ao quilo. 5 euros. E agora vai ser a sorte. Vamos ver se a gente acerta e apanha com a massinha branca por dentro. Queres escolher um tu? Escolhe o mais velho. Mais velho, né? Estes dois. Dois mais escuros. Né? Hora de verdade. Ai, cara, 4 quilos. Façam contas. Hora de verdade. 3, 2, 1. Vamos lá. Gente, dois cocos. Dois cocos. Dois cocos. Sabem quanto vai sair isso? 20 euros e 69 cêntimos. Dois cocos. Eu não acredito nisso. 20 euros e 69 cêntimos. Dá mais ou menos 60, 70 reais. Gente, 70 reais, dois cocos. Vocês têm noção do que é isso? É só porque eu quero gravar a receita para vocês, gente. Gente, eu só espero que esse coco tenha massinha branca. Diamante, alguma perola, o que é que achas? Será? Perola não tem, mas acho que deve ter pérolas. Pérola! Será? Gente, será que este coco tem pérolas? Ou perolas? Ou perolas? Ou ouro? Sei lá, mas eu só sei que... no Brasil isso aí é muito mais barato, acho que ia comprar um carrinho cheio de cocos. Eu tenho uma coisa para dizer a vocês todos, pessoal. Se vocês têm coco à vossa volta, lembrem-se de mim e valorizem por favor aquilo. Verdade. Vamos embora. Agora
Tommy. Falaram que é uma coisa. Meu marido estava de bagulho, né? Sim! Estava de bagulho. Olha, nossa! Pessoal, espero que tenham gostado deste vlog. Tenham-vos divertido. Beijinhos e até amanhã. Mua. Vou chapar com ela ou não? Fazer uma dança de cintura. Não dança de cintura.